Giancarlo Matheus Furlan tem 90% da sua visão comprometida e, devido a isso, ele dá palestras e conta um pouco sobre as suas experiências já vividas e sobre a sua deficiência visual. Para entrar em contato e marcar sua palestra, é só ligar para o número 11 95 133 4873.